Qual é quantas categorias você vai querer prever e esses pequenos ajustes precisam ser feitos né para você conseguir ter o, o bom desempenho já dá para aproveitar o máximo de, de código mas também não é um código único para tudo né você tem que fazer alguns ajustes É, era é o, o número ali das categorias, né? Beleza. É, Paulo, você falou que não sai de 72. Você já fez o unfreeze do modelo? O descongelar? Você começa fazendo o congelamento, fazendo o primeiro treinamento. ele não sai de 72, não é o fim do mundo, não. Depois você continua fazendo os outros passos, né? De é, descongelar a parte final, isso aqui, é aqui é o freeze. Faz o negócio. Você pode fazer o aumento de dados. Também deve ajudar bastante. E, finalmente. Cadê o. Freeze. Pronto. Depois tem o unfreeze final para tornar. A minha sugestão é: não comece fazendo o aumento de dados. Pula essa parte totalmente. E faz apenas o, o unfreeze aqui. Em que você vai descongelar a parte do. Do, do convolução do BGG, e aí nesse segundo, nesse segundo treinamento já deve melhorar bastante. Se ainda assim você não chega aos 92, aí você volta para trás e aí faz o aumento de dados. Esse projeto é um projeto realista, né? Se você estivesse no mundo real, cara, tudo dá errado no mundo real. Esse aqui ele é uma hipersimplificação para poucas coisas poder poderem dar errado. Eric, você, por acaso, conferiu lá o formulário? Tentou preencher o formulário? Pre do perfil do aluno? Não, não, nem olhei, Fernando. Lamento. Quer que eu te passe o link. Hum, para você testar, para pedir para o pessoal preencher, o que, que você. Acho que, que muitas está. pessoas já, já saíram, né? Mas põe lá o link. É que a gente está na dúvida do quanto a, a NVIDIA vai compartilhar para a gente do, das avaliações que vocês fizeram. E aí a gente meio que pediria que vocês preenchessem um outro formulário ainda, para que nós possamos ter o, o feedback de vocês de uma forma independente da NVIDIA. É, Maurício, começaste é para reiniciar, então. Eu copiei na primeira célula do meu caderno, mas já vai ser diferente do seu. O finalzinho do caderno 5B. Isso daqui permite reiniciar a memória do, da sua placa gráfica. Então, minha sugestão: começa a, é, clicando nisso daqui. Isso aqui mata a instância toda. Eu acho que isso aqui já seria suficiente. Não precisaria reiniciar tudo. Mas, enfim, faz isso. E depois faz o kernel, restart kernel. Eu acho que é a mesma coisa daqui, mas não tenho totalmente certeza. E aí depois começa de novo com a estrutura do VGG. O mundo real é muito assim mesmo. Você está querendo criar um modelo muito complexo e faltou memória. É o que o pessoal de formato desacostumou-se né, com essas memórias que nos parecem gigantes, né, de 32 GB, 64 GB, mas aí que você começa a trabalhar com esses modelos de machine learning, de deep learning gigantescos, você acaba com a memória facilmente. Sobretudo a memória da, da placa GPU, que é muito limitada. né Acho que as, as melhores placas agora têm 24 GB de, de RAM. E o padrão bom é considerar 16 GB. Professor, então, eu estou apertando no restart, só que continua com os que estavam gravados já. Não entendi bem que restart você está falando. Esse aqui, kernel, restart kernel? Isso. É estranho, porque não era para aparecer. Vamos lá, vamos fazer um teste. Cria uma nova célula. Bota, sei lá, A igual a 2. E pede para mostrar o A. Beleza, você está botando 2, né? Agora você clica no kernel, põe restart. E na verdade cria uma outra célula embaixo. E aí pede quem é A. Era para dar um erro. Porque o valor que ele tinha em A na memória sumiu quando nós reiniciamos. Ah, entendi. Então, beleza. Realmente, ah, se você executa de novo essa célula, aí funciona. O Eric testa se você conseguiu é, acesso ao, ao link aí na boa deu certo né o que apareceu o no... nome tá vendo aqui na minha tela tá Rafael Bezerra Mendes aqui que já preencheu né não Era tá presente. em questões abriu, abriu aqui como modo de, de edição com um privilégio aqui né eu tô comedi... ah, então foi isso alguém botou o nome no, no título isso. Alguém editou o formulário. Eu tô tentando responder aqui, ele tá editando. Ah, sim. É, acho que é. O link que você passou aqui é um link de editor, não é um link de, Porra, de envio. Você tem que mandar aqui sem, o... sem botar como editor. Enfim. Vamos ver aqui então. Enquanto o proprietário, você consegue revogar todo mundo. E botar como era para ser o formulário correto. O restrito, né? Isso. É, alguém que não se manifestou ainda estaria totalmente perdido sem conseguir progredir no, na tarefa? A tendência é que o pessoal mais ativo, a meu ver, tende a resolver as coisas mais rápido. Quem está totalmente perdido, se não falar nada. Corro o risco de não progredir bastante. Então, por favor, entre em contato, fale com a gente. Eu consegui aqui, foi super legal. O Bem... que eu espero que vocês vejam o quão geral é essa abordagem, né? Se você muda as imagens que você tem e a sua tarefa de classificação, com alterações mínimas do código, você consegue ter um classificador de imagens. E o desempenho é bastante alto, em geral. E até esses 92, bom, tem alguns colegas que chegaram a 99, né? É, é, é possível mesmo atingir um nível de acurácia altíssimo. Professor, o, o campo nome herdou o meu nome. No formulário atualizado. É, eu acabei de alterar aqui, então provavelmente já deve tá ah, estar tá normal. Se alguém, ah, mas... se alguém der o reload aí no, no browser, ele deve já trazer o. Foi, foi. Valeu, obrigado. Valeu. E para quem terminou e que está pensando em ir embora, fique à vontade. É, eu espero que o curso tenha sido suficiente para criar esse desejo de aprender mais. Essa área é fantástica. O que a gente mostrou para vocês agora é aquilo que é o mais fácil de você aprender rapidamente. Mas tem muito mais coisas fantásticas, hiper interessantes. Já realmente, saiba que isso aqui não é não é uma visão completa da área. É, é muito muito superficial, muito rápido. E essa área tem coisas, tem pérolas bem mais impressionantes do que apenas classificação de imagens. É, Boa Luiz, eternidade. esse Tudo teu bom. erro apareceu em que parte do código? Qual era célula tá no, que... no treinamento já. No, no Mas qual, teve, teve vários treinamentos, né? O primeiro treinamento? Não, ele trava logo no início e dá alguns erros aqui. Provavelmente eu errei alguma etapa aqui. É o que eu sugiro, faz esse nosso básico de reiniciar o kernel, restart uhum. kernel. E, e executando as coisas realmente um na ordem do outro. Você vê que aquilo que você escreveu na célula não é não é perdido, né? Você consegue reexecutar a mesma célula com o mesmo Isso. texto. E ver se aparece de novo. Se aparecer de novo, aí você me diz exatamente qual foi a célula. É nesse já daqui onde o model summary apareceu certinho. Isso. A princípio tudo rodou direitinho. O compile também. O primeiro erro que aparece é quando você faz o treino aqui, né? Nesse daqui. Isso mostrar aqui deixa eu ver uma coisa eu só tô com dúvida o, o, o shape da que ele usa aqui no certo no modelo é 224 usa, pode usar o mesmo shape do outro ou é diferente? sim é o é o mesmo né eu tenho quase certeza mas é. acho que foi o mesmo shape deixa eu ver eu não posso mostrar para vocês a solução mas sim é o, a gente importou o mesmo shape que é o padrão ImageNet que a gente usou para o. É que, na verdade, o shape é definido pela arquitetura da, da rede, que é definida pela aplicação. Como o padrão do ImageNet é 224 por 224, tudo que é treinado para ImageNet tem esse tamanho. Uhum. Então, o VGG nas duas, nossas duas aplicações estava no seu é, tamanho padrão. É respondendo a Eliana. Eliana, no finalzinho aqui, quando você tiver atingido os 95, você clica nessas duas células, o Run Assessment, importar a função e avaliar o seu modelo. E aí, quando tiver ele confirmado que você teve mais que os 92, volta naquela página principal do curso e clica nesse Access Task. Aí, isso informa a NVIDIA que você atingiu mesmo o desempenho necessário. E finalmente, você vai nesse vai avançando next vai pro feedback e preenche esse for, esse questionário aqui da Nvidia voltando é, Luiz assim ah, deixa eu dar uma olhada no teu no teu summary Parece ser isso mesmo. Essa questão de limpar a memória, ele trabalha cada página separada? Não, na verdade, você tem como se fosse um computador virtual na nuvem para você. E todas essas páginas, elas compartilham esse, esse kernel. E aí, quando você pede para ele reiniciar o kernel, ele desconecta o estado de memória. Da conexão da sua página com o kernel. Então ele cria um novo kernel para você, cuja memória está vazia. A usa kernel para várias coisas. Aqui tem o kernel do Jupyter, que é o motor de, de, de inferência, não, de motor de interpretação Python, e tem o kernel da convolução, que é aquela matriz e como combinar os pixels para fazer um filtro. Mas aí, Luiz, nada? Não... Mesmo reiniciando, não funcionou? Eu é, tô reiniciando agora. Testado novo. É. Coloquei o meu para fazer uma comparação com o do Luiz aí. É a mesma coisa. Uma coisa que muda é a conexão do Dance, né? E aí, como são seis 3... vezes 512, daí esse 3.078 está certinho mesmo. Professor, é, só uma dúvida: na hora da validação dos steps, eu coloco três ou quatro? É na parte do treino já? Aí eu não entendi. O que, é que seria a parte da validação dos steps? É treine. Training... É antes do augmented data, né? É depois. Depois é logo depois Sim. do load dataset. Ah, logo depois do load, então bem no iniciozinho. Isso. Que a gente faz o, o freeze, adicionou compilou, aumentou o load train aqui. É aqui mesmo? Isso. Então a sua dúvida é em relação ao quê? É que eu coloquei 20 épocas e Três de validação. Aí a minha dúvida é se está certo isso. Não. Então, o número de épocas não tem certo ou errado. né? Você vai descobrir em função da, da evolução do número de épocas. Se você atingiu o patamar, se atingiu e começou a piorar, e aí você para antes, coisa assim. É... Eu acho que ele que ele mais acima tem dois fixos, Eric e aí tem um validation data. Talvez ele tenha colocado um número ali no validation data, ao invés de indicar qual é a variável que tem os dados de validação. Entendi. É, então, se o seu erro estiver nessa parte daqui, quando você indica para essa função de onde ele vai carregar os dados, você precisa basicamente dizer o, o caminho, que é o que o Fernando tinha falado, né, onde as imagens estão, estão armazenadas, que está aqui dentro desse images, não. Não é, é lá no fit mesmo, Eric, que eu, que eu tava querendo dizer. Não é nesse aí, não. Ah, não é nesse. No fit, rola um pouquinho para baixo aí, no model.fit. Aí, tá vendo? Tem um fix me logo no início e certo. depois tem o validation data fix me. Ah, certo, beleza, entendi. Então vamos lá. Talvez é... ele tenha confundido e botado um número ali. Isso foi nessa parte mesmo. Você olha no, no caderno do, do cachorro, como é que nós fizemos? Na no definição do fit, no validation data, a gente usou essa variável valid iteration, de onde a gente usou, onde, a gente, onde ela foi definida. Você pesquisa. Ela foi definida aqui no load. O, o que eu acho que ocorreu é que ele, ao invés de indicar o nome dessa variável aí, ou seja, colocar. Ah, lá você botou um número. Isso. E ele botou um número. É, então, esse validation data aqui. No seu caso aqui, ele tá o validation data. Ele pede para você dizer o que, que vai ser. Não é para botar um número aqui dentro. É para dizer de onde vai vir o dado de validação. E o dado de validação vai vir daqui. De onde você carregou, carregou os dados de validação. Então você vai ter que usar para esse parâmetro validation data o nome da variável aonde se encontra os dados de validação que é esse validation iterate esse aqui é um, é um iterador sobre os dados de validação então, esse FixMe aqui você teria que botar valid it e não um número fixo ele é apenas um o um nome de aonde a coisa se encontra e ela se encontra nessa estrutura de dados que tem um diretório tem um tamanho o um tamanho de arquivo, esse tipo de coisa. Entendeu? É, entendi, mas é porque assim, na... quando eu fui pegar o caderno 5B, entendi. ele estava colocando um valor no validation steps. É isso que eu estou querendo dizer. Ah, certo. Beleza, entendi. Validation steps. Aí é diferente. Então, aqui. Sim, aqui usou-se um valor fixo para validation steps, enquanto que aqui não é valor fixo. É um valor calculado que ele pega o número de amostras do conjunto de validação. Não me lembro agora. Vamos supor. Você se lembra, Fernando, quantas são as amostras? Não, de cabeça não. Mas, enfim. É... Posso ter posso, que olhar posso aqui, no, aqui no dado? Né? dado vou, dar, vou, vou executar aqui o shape. Então, aqui. o train ele tem todos esses negócios. O Valid, ele tem também os 6, mas lá, esse aqui, Rot, tem ah, é coisa pra caramba ainda, assim. Mas, enfim, então, o, o Valid são escolheu, 329 imagens. certo Então, o que, que eles escolheram nesse caso, é não te dizer um, calcular um número exato de steps de validação como aqui tinha sido escolhido meio que arbitrariamente, o que, que ele escolheu? Ele pegou o número de amostras e dividiu pelo tamanho do batch. Então, se por exemplo o tamanho do batch é de 100 e você tem 400 amostras, então 400 dividido por 100 vai dar 4. Então ele ele vai estar tá decompondo Basicamente, ele vai estar usando quatro batches por época. Deixa eu ver se consigo achar isso mais claro. Ah, esqueci de executar isso aqui no início. Está usando o Batsize 32. Viu, Eric? Deixa eu dar um erro aqui só para poder carregar essa função em memória. Vou descarregar o modelo antes. Na verdade aí, como ele fez, é, dividido o bet size de trezentos e vinte e nove vai dar um monte de erros, mas tá dando dez <coughs> <laughs> querendo te mostrar o. A documentação. Ah, bom, vou olhar de outra forma, então. Eres. Follow E o nome do. Validation steps. Vou olhar a documentação. Parâmetro de validation steps compile validation steps. Então é só é relevante se você utilizou os dados de validação, beleza, é o caso. A gente está usando os dados de validação, o número total de, de, de passos, né? De steps ou uh, batches, uh, agrupamento de amostras a serem uh, trazidos para a memória do, da GPU antes de parar de realizar a validação. Before stopping, when performing validation at the end of every epoch. Então, a cada época, você vai fazer uma validação. E aí a ideia é quantos. Passos de validação você vai fazer. Se você fizer um único passo, a, a, os dados de validação, você vai ter pouco dado de validação e a, a métrica de validação não vai ser estável. Se você fizer isso em múltiplos passos, ou seja vários batches usados para validação, você vai ter uma métrica que é mais confiável. E aí, quantos são os passos adequados? Vai depender justamente, do tamanho do, do tamanho do seu conjunto de validação. É por isso que você pega ele como sendo o tamanho da a quantidade de amostra de validação dividido pelo batch size. O batch size seria quantos de uma vez você avalia. Então, se aqui você tá com 100 exemplos, você avalia 25 por 25, então você vai fazer quatro passos para a validação ao final de cada época. E o que que ele aparece como mensagem de erro? Pelo Luiz, né? Então seria esse Out of Range Error. É um fix-me ali, né? É, agora o meu deu certo. Ele tá calculando aqui. Ah, beleza. Alguém ainda tá com um problema em aberto? Não, né? Beleza. Alguém não, alguém não conseguiu é, atingir os 92%? Bacana, então parece que todo mundo conseguiu, Eric. Opa, tem o um Paulo. Fala, Paulo, se você tiver um microfone, diga o que é o problema, se não tiver. Ah, o Rodrigo eu tava também... Fazendo aqui uma, ah, entendi. Entendi. Eu estava fazendo uma alteração no train de mold aqui. É, só que aí ele deu erro, eu tentei reinstartar o kernel, mas ele não, ele não faz para mim voltar o texto padrão aqui, mas ele não... É, para você voltar ao texto padrão do assessment, a minha sugestão, pega o que você já tem e grava ele com outro nome, tipo, fala... Save notebook as você fala assim erro 07 e aí depois você fecha isso aqui e cria e instancia de novo 07 aí você vai ter um caderno limpinho com tudo enfim no meu caso já tinha gravado alterações mas enfim poucas alterações espero uhum. e aí você consegue o mais limpinho e aquele que você alterou e aí você consegue eventualmente trazer alterações pontuais para o limpinho e aí sim, e também lembrar de é, reexecutar e zerar o kernel, restart kernel porque é o grande defeito né, do, do, do Jupyter é pelo fato é, de permitir a execução é, é... fora de ordem você acaba poluindo a memória de variáveis que não estão com o jeito adequado para a execução daquela, daquela célula naquele momento. Diga. É, acho que é isso. É, você pode postar aí no chat, por favor, o, o, esse padrão do texto aí do Train of the Model? The Model? Que aí eu Ah, como seria antes dele. de mudança, né? É, antes da mudança. Esse daqui, né? É, esse daí. Beleza, estou copiando tá. aqui no. No chat. Obrigado. Então temos ainda o Paulo, o Leonardo e o Rodrigo, que estão bloqueados, sem atingir os 92. Então, aí o Maurício também. É, cara, eu, eu sei que é frustrante quando você tem a impressão que está é todo mundo conseguindo ter um modelo muito bom e o seu não está melhorando. Então, o porquê que o seu está com desvantagem de desempenho em relação aos seus colegas, né? É, é possível, então, que você tenha substituído um fix-me pelo valor que não seria o adequado. E aí faz parte, meio que, digamos, da prova. Sabe? É difícil a gente corrigir totalmente isso para você. Você pode. Olhar no, no modelo do, do cachorro, né, o cachorro presidencial, quais seriam os parâmetros razoáveis e analisar criticamente o que é que poderia ser diferente no seu. Mas eu corto que isso não é fácil, visto que você já não tem experiência, né, dessa avaliação, dessa avaliação crítica do que botar no seu modelo. Então, talvez vamos fazer assim por etapas. Essa primeira etapa aqui em que você faz o primeiro treinamento. Se você conseguiu fazer o primeiro treinamento antes de fazer a aumentação, aumento de dados, veja só. Como é que eles botaram o aumento de dados aqui no meio, né? Se eu tivesse que reestruturar esse caderno, eu botaria o, o aumento de dados depois da primeira execução. De treino. Você teria um treino sem aumento de dados para ver o desempenho, depois faria o aumento de dados. Mas enfim, então, tenta não executar e reinicia tudo, vai executando um por um, não executa o aumento de dados, mas faz a parte compilação do modelo, carrega os dados e treina. Pronto. Esse primeiro modelo aqui, treinado a primeira vez, sempre feito once freeze. Da parte convolucional e sem ter feito o aumento de dados, deveria chegar a pelo menos uns 70%. Depois você faz o one freeze. Só o one freeze sobre isso aqui já deveria chegar a uns 80. E possivelmente mais. E aí finalmente você volta para trás e faz o aqui o, o aumento dos dados. Com o aumento dos dados, assim, sem o aumento dos dados já dá para chegar nos 92%. Com o aumento dos dados me garante que você consegue ultrapassar os 92%. Então faz o aumento dos dados por último, né? Isso. É uma etapa que é desejável. Enfim, mas também não aumenta muito o custo processalmente, não. É porque é meio... o que eu, eu acharia ideal é mostrar uma escadinha de desempenho. Né? O mais simples chega um desempenho mediano. Assim mais, faz mais alguma coisa, é melhor. E mais alguma coisa, é melhor. O aumento de dados é uma dessas coisas que você pode fazer para melhorar o desempenho. Então, a Eliana está dando erro a partir do unfreeze. Então, até aqui antes, né? Ou seja, o treino do seu modelo antes do unfreeze funciona, mas fica abaixo dos 92. Não de 98. Então tá ótimo, submete Nossa, isso. Não é, eu não erro, eu consigo seguir. <laughs> ah, ok. Porque você não precisa fazer todas as etapas, né? Se você, tem um, se você consegue um bom modelo antes de, de fazer tudo, beleza, manda, manda esse modelo mesmo. Ah, ok. E Nem tudo então, é necessário. É, é só salvar? É, então, se você chega a um modelo que tem um desempenho acima de 92, você simplesmente vai até o final do caderno e clica e executa essa célula que carrega a função de av avaliar o... de executar a avaliação e essa daqui que faz a, a avaliação da execução. Não funcionou para mim porque eu não tenho o um modelo carregado, né? Mas se o seu, o seu modelo existir e ele tiver com 9, mais 92% de, de acerto, aqui quando ele for fazer a, a avaliação do seu modelo, ele vai dizer, ok tá avaliado. E quando terminar isso daqui, você vai na página principal do curso e clica no botão Acesse Task. Você já aqui sei, dentro. Obrigada. Beleza? Beleza. Ok. Bom, depois eu faço isso. É, então, acho que você, Maurício, você tem mais ou menos uma semana para poder ainda ter acesso a essas instâncias gratuitas da NVIDIA para realizar o workshop. A minha recomendação, tenta matar isso logo, que quanto mais tempo você gasta, é, menos ativo fica a sua memória e mais dúvidas você vai ter. Então, tenta. Priorizar é aqui já estamos no nosso horário vamos ter que encerrar. Assim eu, eu fico com um sentimento de frustração, né? Nem todos o, o curso que eu fiz eles dizem, ó, te vira para fazer avaliação naquela lógica de que, em tese, se você não consegue avaliação que você não entendeu. Eu não tenho essa visão. Eu acho que às vezes a gente bloqueia por um, def... um probleminha de interface, um probleminha sutil que não é fundamental, né? É como é que você continua tendo acesso, Maurício? Do mesmo jeito, você vai naquela URL padrão lá do DLI, como era o nome? É, evento, recursos, NVIDIA, DLI Pronto, event. é esse aqui, DLI Event. Eu vou copiar aqui no nosso. Você usa essa URL e usando essa URL com aquele nosso código, que você deve ter copiado em algum lugar, você consegue conectar-se à turma, mesmo a turma já tendo sido concluída. E aí, na turma concluída, você acessa o ambiente Júpiter. E você pode baixar os cadernos, inclusive os cadernos que você modificou. Isso aí, Fernando, botou o código. Então, você copiando esse código lá dentro, você continua tendo acesso à turma. Mas é um prazo limitado, depois eles tiram. É, às vezes tem que respirar, pensar em outra coisa, recome recomeçar mais tarde e talvez recomeçar do zero mesmo. Pegando como, como padrão o dog. E vocês vão ver. É que, não sei se vocês se dão conta, né? mas é, do ponto de vista de software, é algo relativamente complexo. Tem várias partes que pegam informações umas das outras. Então, se você botou um errozinho num fix-me desse, não necessariamente dá um erro, digamos, um erro no, no interpretador, ele vai aceitar o valor que você botou, mas vai dar uma, inco uma incompatibilidade com a expectativa de outra parte do software. E aí, nessa incompatibilidade, você vai ter um desempenho muito ruim sem você saber de onde veio a origem do erro. O Eric, a talvez uma sugestão para quem vai interromper agora e tentar mais tarde, você poderia mostrar aí onde para a máquina para depois ele, ele carregar de novo? Sim, sim, sem dúvida. Isso aqui é importante. Então, a gente volta aqui no Resume Course, ou seja, entra no, na página principal. A página principal ela vai ter um contador aqui no iniciozinho. Cadê meu contador? ela ah, não, não para cá. Beleza, então esse contador de tempo aqui, ele te diz, ó, oh, esse aqui, como eu acabei de reiniciá-lo, ele ainda me deu 4 horas. E aí, uma vez que você ter terminado, você cansou, não quer mais fazer nada, você faz o stop task. Ah, você, quando você tiver conseguido os 92 e feito aquela função de avaliação, você vai clicar no access task, que o meu vai dar erro se eu fizer. Mas uma vez que você tiver conseguido, você faz o access task, e aí você valida para poder ter o certificado. E para você matar a sua instância, você clica em stop task. Isso aqui encerra, ou seja, ele libera aquele computador virtual que estava para você e aí zera todo o estado de memória e tudo mais. É, okay? Só uma dúvida: Diga. É, tem como eu reiniciar todo aquele caderno sem, sem as anotações que, que eu coloquei? Pois é, eu não tenho certeza. Eu, eu acho que é isso, quando ele, quando ele fechou a máquina, eu tenho impressão que quando ele carregar novamente, ele já vai trazer o caderno é, original. Eu acho que não, Fernando, acho que, ele vai, acho manter, que ele vai manter o caderno alterado pelo que você fez. Mas ah. há uma outra possibilidade, se, se o seu problema principal é isso, que é começar realmente do zero, vai na NVIDIA, cria uma nova conta, usa o mesmo código, aí você vai ser como se fosse um novo aluno na turma. Ah, Beleza, eu não... Aí eu já posso ir para a página principal, né? A última. Isso. A avaliação é outra coisa que importa para o certificado. E aí você vai direto para esse set e faz o assessment. E aí nesse, nesse caso, vou até guardar isso em mente para as próximas turmas. Comece fazendo uma cópia do assessment. É verdade. Para não correr o risco de, de gerar erros que você depois não consegue recuperar, né? Sim. Que... Mas seria legal você tentar ele, entrar restartar a máquina só para ver. Cara, ah, eu acabei de fazer, vou fazer o restart. Ah, então você fez e, e voltou. Ah, tá. Não, enfim, eu voltei, mas enfim, estava desconectado, mas vou, vou tentar aqui Não Só que vai demorar, né? É, o ruim que vai demorar aí um pouquinho. Eu acho que ele recupera os cadernos alterados. Ah, ele tá. não tá. Ele aloca realmente um espaço de disco duro para tudo que você for fazer. Entendi. Disco duro, é? Disco rígido. Hard drive. Aqui em é. francês é disco duro. É mesmo? É. Isso aqui eu chamo de translate at the fruit of the letter. <laughs> é isso aí. Bom, pessoal, vamos terminar agora por causa do horário. Assim, lamento aos dois ou três colegas que não conseguiram ainda chegar aos 92. Assim, a gente está um pouco limitado na forma que a gente pode ajudá-los. fosse conceitualmente, tranquilo. Né? A gente não pode dizer para você a resposta correta ou passar o código, que aí viola mais ou menos a expectativa que a Nvidia tem de fazer um, uma avaliação assim, não trivial para o certificado. Mas minha recomendação: relaxem, almocem, esfriem a cabeça e depois tentem um pouquinho mais. Eu acho que tem boas chances de vocês conseguirem. Ok? E vocês vão disponibilizar essa aula, o vídeo? Sim. Eu devo eu publicar. Assim que eu tiver a gravação é, pelo pessoal da GU, eu devo publicar no meu YouTube. Você pode procurar por mim no YouTube pelo meu nome. Beleza, okay? valeu aí, professor.